Convidamos agora o conselheiro João Antônio da Silva Filho, diretor-presidente da Escola de Contas do Tribunal de Contas do Município, a proferir a palestra de abertura desse evento intitulada A Evolução da Jurisprudência em Sede dos Tribunais de Contas. Uma salva de palmas para você. Bem, voltando a falar, não é um tema fácil. Então vamos sentar aqui e contribuir. Qual vai ser a dinâmica mesmo? Quantos minutos eu tenho? Vai abrir a palavra ao auditório? Vamos fazer um debate. Falo. Volta de 20, 30 minutos. Depois nós ouvimos a todos que estão preferindo. Bom debate. Eu queria iniciar essa minha fala. Queria iniciar essa minha fala aqui dizendo que o grande desafio que nós temos no Brasil passa exatamente por compreendermos cada vez mais o papel do Estado da República. Em primeiro lugar, situar o papel do Estado brasileiro dentro das competências estabelecidas na Constituição de 88. E nós estamos acostumados, principalmente aqueles que fizeram uma faculdade de Direito, a entender, a ler na doutrina, o velho clássico modelo de Estado. Modelo de Estado, povo, território, soberania. Esse é o clássico. Qualquer livro de doutrina de Estado, de teoria geral de Estado, nós sempre chegamos a esse conceito: povo, território, soberania. Alguns doutrinadores, entre eles o professor da Universidade de São Paulo, da de Abreu da Lara, inclui um outro elemento desse conceito de Estado: povo, território, soberania, e ele acrescenta a finalidade do Estado, o bem comum. Essa é uma questão importante para nós, porque essa foi a tendência da Constituição de 88. De preservar alguns elementos, sem entrar aqui na postura crítica, em postura de concordância com ele, com as teses liberais, mas qual que foi a essência da Constituição Brasileira de 81? Em primeiro lugar, preservar elementos fundamentais do clássico conceito liberal de Estado. Por exemplo, o apego ao conceito de liberdade, muito vinculado à ideia da propriedade. Por exemplo, a questão de preservar a livre iniciativa. Todos os conceitos que fundamentam o Estado liberal. Mas não parou aí. A Constituição Brasileira de 88 avança bastante no sentido de construir no Brasil o conceito que alguns chamam de Estado democrático de direito, Estado de direito, democrático de direito, social. E recentemente, uma corrente forte de doutrinadores classifica esse modelo de Estado como Estado de direito, democrático de direitos fundamentais. A Constituição de 88 avança nessa direção, no sentido de positivar na lei maior conquistas sociais importantes, avanços sociais importantes. Isso é o marco da nossa Constituição de 88. Nós, o Brasil, optou por
por um modelo de ordenamento jurídico que é um modelo de direito positivo. Aliás, essa é a história do direito no mundo. Sair daquele conceito de mero direito natural, da razão, dos direitos do certo e do errado, da subjetividade, para o direito ciência. E o Brasil, ele seguiu esse caminho, que é o caminho do direito escrito, do direito positivo. Mais qualificada, não no mesmo
trâmite das leis ordinárias e das leis complementares, mas de o Congresso Nacional e ajustando no tempo a correlação de força. O poder constituinte derivado nada mais é que a possibilidade da sociedade brasileira, através dos seus representantes, num processo de votação mais qualificado e ajustando no tempo a correlação de força. Às vezes, no entanto, em alguns temas, no entanto, favorável às conquistas sociais, que às vezes as correlações de força mudam. Debate da maioridade penal agora, por exemplo, independente de opinião, a gente vê a visão da sociedade. Mas, provavelmente o que vai sair desse processo de debate será aquilo que expressa a correlação de força. E um outro elemento fundamental nessa dinâmica de dinamismo do direito da sociedade brasileira, quando se fala de correlação de força, uma outra questão fundamental é você perceber que o direito posto, o direito efetivista, esse modelo de direito que nós adotamos, que é o direito escrito, o direito positivo, o direito privado, ele traz uma outra consequência, que é a mudança substancial no conceito clássico de direito também, das fontes do direito, onde nós aprendemos que a principal fonte do direito, aprendemos no banco de escola, a principal fonte do direito é o Estado. E vem nesse dinamismo que nós temos hoje, de Estado democrático e direito, vem uma outra ideia. Não. Pelo visto, a principal fonte do direito, do Estado democrático e direito, é a sociedade. Mas qual é o exemplo mais recente? De a sociedade forçar os seus representantes a positivar a lei. A Lei Maria da Penha, por exemplo, nasce de um movimento das mulheres em nível nacional, né? E os representantes, expressando essa correlação de força, esse desejo da sociedade, vai e crava no ordenamento jurídico a Lei Maria da Penha. Por que eu estou dizendo isso? Eu estou dizendo, então, que neste modelo de direito que nós adotamos, que é o direito escrito, né, nós adotamos esse modelo e a sociedade percebeu isso. Diz o seguinte: segurança jurídica é direito posto, é direito escrito. Então eu vou, com segmentos diversos, com os interesses diversos, me consorciar, me associar a mais gente, criar as condições para botar a minha conquista no ordenamento. E alguns direitos fundamentais da sociedade, nessa ideia de direito positivo, algumas conquistas são constitucionalizadas. Porque quando está em jogo uma regra fundamental para a sociedade, e a sociedade tem força, se ela pode, com esse direito fundamental, constitucionalizá-lo, por que ela vai deixar uma lei infraconstitucional? Ela se sente mais segura constitucionalizando os seus direitos fundamentais. É claro, vocês já perceberam, então, que eu... direito, que eu penso, vai na contramão daquela ideia de comparação da Constituição brasileira com a Constituição americana. Uma Constituição chuta, uma Constituição que organiza apenas o Estado e o funcionamento das instituições do Estado, etc. Primeiro, porque não tem nada a ver o nosso direito com a corrente de direito americano. Aí serve o direito comunal, o direito construído. Direito que nasce da jurisprudência, dos costumes associados à jurisprudência. O parlamento tem um papel fundamental, mas não é o papel de fazer o direito cotidiano, como no Brasil, no direito, é um outro papel. Lá o direito surge dos costumes e surge das decisões
da jurisprudência, das decisões do Poder Judiciário. Essa é a tradição. Lá, o tipo de Constituição pode ser de um jeito. Aqui, o nosso modelo de direito positivo é diferenciado. Aqui, você, a sociedade sempre vai ter essa ansiedade pela segurança jurídica e vai colocar o direito. O direito vai se organizar para colocar na lei os seus direitos, porque ela se sente mais protegida. Esse modelo que adotamos com direito com o seu ordenamento jurídico. Então, por que eu estou dizendo isso? Porque aqui, não sei o nosso tempo já falou, mas é porque aqui nós temos então uma discussão. Se nós temos, se o direito ele foi evoluindo no tempo, para sair de uma visão mais subjetiva do direito, daquela ideia que basta os 10 mandamentos, basta o direito natural, certo? E a conduta das pessoas seguirão a razão, que é certo, que é errado. Nós vemos que as contradições são muito maiores que essa simplificação. E nós optamos, então, por esse ordenamento jurídico complexo para responder à dinâmica da sociedade. E se nós também, ao avançarmos para... Se a necessidade do direito para avançar para uma ciência objetiva, que é a ciência do direito escrito, né? Que essa é a tendência. E por que, então, nós avançamos para essa ideia de direito e ciência? Exatamente para diminuir a margem da valoração daqueles que aplicam o direito. Esse é um desafio fundamental. Na hora que você vai valorar essa norma na aplicação do fato concreto, qual que é o desafio do julgador? Como é que você vai estabelecer para o julgador um parâmetro? O direito avançou ao transformar o direito em ciência e ao positivar as normas. Eu considero isso um avanço, porque você delimita campo de atuação dos operadores do direito. Mas não é suficiente. Nós sabemos a enorme discricionariedade dos julgadores. O poder judiciário já tem um poder enorme discricionalidade na hora de valorar a norma, na hora de aplicar a norma ao fato concreto. E ali valorar. Porque o julgador, o juiz, ele é um ser humano. Ele tem medo, concorda comigo que ele tem medo? Concorda comigo que ele lê jornais, revistas? Concorda comigo que tem afinidade ideológica o jogador? Você não tira as relações ideológicas do julgador só porque ele passou num concurso público. Então você tem um desafio mesmo da sociedade de direito positivado, que é como você delimitar o campo da discricionalidade na hora de julgar daquele magistrado. Agora, eu estou há um ano e meio no Tribunal de Contas do município de São Paulo. Com oportunidade na minha vida, na escola, aprendendo com meus colegas que estão muito mais tempo aqui. Mas uma coisa eu posso dizer aos senhores: a discricionariedade do Poder Judiciário é muito grande, enorme. Mas a discricionariedade dos tribunais de contas é maior. Como os dois artigos da Constituição da República estabelecem a nossa competência, ele é preciso, mas nós não temos muitos parâmetros no dia a dia de como atuar, os tribunais de contas têm que fazer um esforço constante para se livrar das influências conjunturais, das circunstâncias do tempo, e fazer um controle externo cada vez mais eficiente e efetivo. O desafio que nós temos nos tribunais de contas é como fazer nos tribunais de contas um processo que cada vez mais
os tribunais de contas se tornem presentes na sociedade, porque cai entre nós, há um isolamento dos tribunais de contas em relação à sociedade. E, historicamente, nós estamos convivendo com isso, e para isso tem uma pressão brilhante que está estudando da perto a outros sistemas novos, né? Mas, objetivamente, nós presenciamos nos tribunais de contas uma resistência muito grande no diálogo com a sociedade. Pego, por exemplo, um fato, eu não falei ainda, por exemplo, é um fato que eu pego como exemplo aqui na cidade de São Paulo. O Tribunal de Contas, que cuida de 60 bilhões de reais de orçamento, 60 bilhões, vai ser o próximo orçamento. Isso é só de 52 bilhões. E nós temos aqui interesses diversos. E nós temos aqui, por exemplo, uma assessoria jurídica, uma assessoria de imprensa. É isso? Nós temos que avançar. Mesmo uma assessoria de imprensa, nós temos que avançar para uma assessoria de comunicação, dotada de toda a infraestrutura necessária para fazer a disputa na sociedade desse conceito, conselheiro Sebastião. Estado, que nós devemos levar, o Estado Democrático de Direito, fazer essa disputa e mostrar a importância do controle externo. Porque se nós fizermos uma pesquisa na sociedade paulistana, não sei em Minas Gerais, mas provavelmente o conhecimento do Tribunal de Contas, da existência do Tribunal de Contas, já vai ser um percentual pequeno da população que sabe da existência. Da função do Tribunal de Contas é menor ainda. Por que eu estou falando, alertando para essa questão? Perdoe os conselheiros do Estado. Eu estou vivendo muitas vezes São Paulo e muito pouco tempo. Nós estamos falando além da realidade, né? Mas por que eu estou falando dessa questão? Porque naquela concepção que eu tenho de direito dinâmico, o papel dos tribunais, o papel do controle externo está em disputa na sociedade. Não é certo o amanhã em relação aos tribunais de contas. Se não a sua extinção, que eu acho difícil, mas a limitação do seu papel. Cada vez mais a limitação do seu papel. Uma nova correlação de força pode manter, diminuir a importância dos tribunais de contas no ordenamento jurídico, naquela visão de direito dinâmico. Agora, vejam vocês, nós temos que preparar essa disputa. Nós sabemos da importância que tem o controle externo, tanto no combate à corrupção, mas principalmente nas medidas preventivas, na ação proativa dos tribunais de contas. E esse é o desafio. Como é que você vai fazer isso? Não vai fazer isso apenas no nosso mundo jurídico, dentro dos muros dos tribunais. Isso é uma disputa social. Então, o grande desafio do Instituto dos Tribunais de Contas, do próximo congresso que estarei presente em Recife, né, é exatamente dar essa dimensão da disputa da importância do conselho do controle externo como uma disputa que deve estar presente na sociedade. Esse é o salto que nós precisamos dar. E eu acho que o principal desafio do tribunal de contas do próximo congresso. Estamos entendendo o dinamismo do Estado Democrático do Brasil, em que pede algumas ameaças isoladas de retorno ao passado autoritário. E eu sou daqueles que acham que não tem nenhum espaço para retrocesso na democracia do Brasil. Então, de maneira que nós só temos a aprofundar o Estado Democrático do Direito do Brasil. E os tribunais de contas têm que estar presentes nessa disputa social. Esse eu acho que é importante.
E a jurisprudência? A jurisprudência, no nosso caso, tem uma importância também nesse direcionamento. Primeira coisa é o seguinte: como tornar transparente as nossas decisões? Como levar o conhecimento, não de meia dúzia de interessados em matérias específicas que são debatidas ou julgadas pelo tribunal, mas como tornar pública e tornar cada vez mais um referencial de consulta para a sociedade as decisões do tribunal. Então, acho que a jurisprudência vem nessa direção. E não adianta esconder da população, que a população cada vez mais esclarecida exigirá de nós cada vez mais transparência. Aliás, esse é o velho conceito de Norberto Bobbio. E a democracia pressupõe o poder público em público, que é o meu conceito, que eu adoro, a minha vida pública. Né? Então, eu acho que nós devemos estar atentos a essa questão. E, iniciando pelas julgadas dos tribunais. Aqui, o Wanderson, que está lá atrás, coordena a jurisprudência do tribunal. Nós já publicamos o primeiro boletim, né? Já saiu o segundo boletim, baseado no mesmo. Então, o nosso referencial foi o boletim do terceiro. Né? Mas essa ideia de estar publicizando as decisões do tribunal como referencial interno, tanto de parâmetro, seja dos nossos, mesmo com a autonomia dos nossos auditores. Continua a autonomia, mas depois de vários julgados, os auditores podem discordar, mas vai ter que se referenciar nesses julgados, mencionar esses julgados. E mais do que isso, para divergir tem que motivar. Isso é importante, porque isso exige um debate mais qualificado nas várias matérias de controle externo. E nós, os conselheiros, teremos parâmetros. Nosso julgamento. O primeiro resultado para dentro, nós olharmos as decisões do tribunal e a coerência dos julgados. Com isso, nós vamos impedir os julgamentos de conveniências e os julgamentos conjunturais. Não é muda o governo, muda a jurisprudência. Não é esse o papel do controle externo. Muda o governo, muda a jurisprudência? Não. Então a jurisprudência uniformiza essa ideia das decisões dos tribunais, dá uma qualidade maior para os pareceres dos nossos técnicos, que mesmo na divergência terá que motivar, e motivar muito bem. Estabelece parâmetro para os nossos julgados, elimina as conveniências de época e conjunturais e possibilita, principalmente, aí vou encerrando para a gente debater, principalmente a valorização do princípio da segurança. Aqueles mesmos tribunais que dependem de matérias, seja o agente público, seja o particular, que depende de matérias em debate no tribunal, eles vão se sentir mais tranquilos. O direito vai ser mais previsível para eles. Então, acho que dá mais alta importância ao debate de hoje e esta iniciativa que nós estamos hoje aqui aprofundando, já veio o processo de trabalho que eu faço, um pedaço de uma reunião maravilhosa, pessoas preparadas, né, para esse desafio, preparadas inclusive para enfrentar as resistências internas dos tribunais, que tem, como assumir, tem as resistências internas dos tribunais, né, mas eu percebi ontem,
estão preparados para enfrentar essa resistência, se nós colocarmos essa ideia da jurisprudência no outro papel. O Instituto do Barbosa tem um papel fundamental na integração dessas políticas. E ontem eu fiquei muito feliz com o Celebrão de Faria, porque o grupo que estava lá apontou uma saída, e hoje eu ouvi na palavra do conselheiro Sebastião, nosso presidente, é que foi vai na mesma direção, é o encontro dessa preocupação, e aquela ideia é a seguinte: como nós vamos conseguir, seja via instituto ou então via ATRICOM, uniformizar decisões de tribunais da nível nacional, por precisar principalmente temas principais, temas recorrentes dos diversos tribunais, publicitar através do poder judiciário. Eu acho esse um avanço da mais alta importância. Se este encontro sair daqui com aquela ideia de você mais fortalecida, já valeu a pena o encontro de hoje. Então eu acho que este avanço do encontro de hoje vai gerar maior segurança jurídica, vai instrumentalizar melhor o Tribunal de Contas, vai tornar as nossas atividades muito mais transparentes, e nós vamos ter as condições objetivas de fazer dos nossos julgados exemplos dos diversos modelos de tribunais de Brasil afora. Então, acho que era isso que eu ia iniciar essa fala, abrindo agora para que os demais conselheiros, aqueles que estão debatendo essa matéria aqui do Brasil, possam se posicionar nesse tempo que nos resta. De quanto tempo? 15 minutos. Então falei, né? Para deixar durante meia hora. Então vamos. Alguém que habilita? Nome. Bom dia, conselheiro. João Antônio, meu nome é Fabiano, sou do Tribunal de Contas do Estado do Espírito Santo. Só gostaria de trazer um dado histórico, né? Pela palestra, né? Pelas informações trazidas na semana de hoje. Um dado histórico, só para cumprimentar, incorporar. Em 1964, então há, portanto, 51 anos, o ministro do STF, Victor Nunes Leal, fez parte, organizou uma primeira comissão, organizando uma pessoa, um cientista na área do direito, né, de inteligência superior, é um instituto em Brasília, com o nome do ministro Victor, organizou o primeiro comitê da organização da súmula predominante, de jurisprudência predominante do STF, portanto, 51 anos. Eu fiz anotações aqui, né, a gente fala até com mais de improviso. Essa súmula naquela época lá, ele visava orientar e servir de método de trabalho para os operadores do direito, com os advogados, os próprios magistrados, e trago aqui para a nossa fórum o corpo técnico dos tribunais de corpo. Ela não só fixava, tinha a intenção de fixar uma estabilidade à jurisprudência, mas servir de um facilitador do trabalho dos advogados, dos TCs, dos tribunais de contas do Brasil, simplificando o julgamento, principalmente das questões mais frequentes. Então, o que a gente tem debatido no âmbito da comitê do IR, e eu tenho adotado essa tese de defesa lá, é ampliar o modo que a gente possa motivar os tribunais de contas do Brasil e ampliar essa base de setores. Eu entendo que se a gente tiver setores próprios de tratar a nossa jurisprudência, instrumentos, sistemas de TI, que possa estar consolidando, e depois ampliar isso para entender de uma solução de TI nível nacional, acho que a gente teria muito mais sucesso e andaria muito mais rápido. Nós temos hoje uma resistência, falou perfeitamente, na questão do próprio corpo técnico. Nós tivemos a experiência do Tribunal de Contas agora, participando, a gente conseguiu somar, a gente tirar experiência nesse grupo, né? A Giovana é uma motivadora lá do Tribunal de Contas do Paraná, ela tem dados estatísticos de setores, de boletins informativos.
Quem foi nosso experiência de forma resumida, né, para o tempo também, do Tribunal de Contas do Espírito Santo? Nós conseguimos, com o apoio dos membros, inaugurar e instalar um setor próprio, que eu acho que é fundamental, com pessoas, que é um trabalho de inteligência, com pessoas capacitadas para esse setor. Começamos pelos boletins informativos, fizemos um cronograma anual, já são 23º boletim do Tribunal de Contas, e inauguramos, semana passada, que fazia parte do nosso planejamento estratégico e do nosso plano executivo anual, o programa A Solução de TI, que foi até uma parceria com o Tribunal de Contas do Estado de Minas Gerais, um convênio com o sistema que eles têm lá no MapJus. Implantamos, por meio de um convênio, agradeço de público mais uma vez, o conselheiro Sebastião Alvesto, participador também da matéria, e a gente inaugurou já os todos pareceres consulta, estamos com o marco, definindo o marco de deliberação, consolidando nessa TI todos os nossos julgados. Então, a minha proposta, Giovana, vocês, é que a gente possa voltar a própria TECOM, o encontro do Congresso, em dezembro, seria um fórum perfeito para que a gente motivasse todos os tribunais de contas a, pelo menos, instalar no setor e começar a consolidar, a classificar suas deliberações. Obrigado. Mais alguém? Para a Giovana, né? Isso. Bom dia a todos, né? Queria agradecer novamente, né, por vocês estarem nos recebendo aqui. E agradecer também a presença dos conselheiros aqui do Tribunal de Contas do Município e de outros estados. Porque não só a gente vem discutindo ao longo dos anos a importância da jurisprudência, mas é muito importante também que vocês estejam aqui junto conosco também, escutando, né, esses debates, porque uma jurisprudência organizada ajuda todo um tribunal, é a imagem, né, do tribunal, os acordos e as decisões. Então, muitas vezes a gente vê que o tribunal está muito qualificado, mas ninguém está enxergando o trabalho que o tribunal está fazendo. Ou, às vezes, o próprio tribunal, um conselheiro, né, fez um julgamento excelente e depois ninguém mais consegue recuperar aquela decisão. Então, a própria imagem do tribunal está nas decisões e é isso que a gente vem discutindo, né, a partir de informativo. Vamos, né, disponibilizar depois um projeto para auxiliar os tribunais que não têm informativo. A gente já discutiu até nos eventos passados sobre sistemas e temos um grupo que sempre está à disposição. Então, realmente agradecer que o Tribunal de Contas, né, a gente continua sempre fazendo estudos e toda a equipe, né, está sempre à disposição. A gente tem dois grupos até, né, que a gente chama, a gente tem um comitê que é junto ao LIVRE, que é um grupo menor, mas tem também esse evento de jurisprudência, o JurisTC, e todo o grupo, né, fazem parte praticamente de todos os tribunais de contas, que a gente está semanalmente, né, mensalmente, discutindo assuntos e uma, né, auxiliando o outro. Então, gostaria de agradecer a, né, todos os conselheiros aqui presentes também, dividindo esse momento aqui conosco. Olá, como é que é o seu nome? Bom dia, representando a minha chefe aqui, que ela está sem voz. A questão nossa é, a gente precisa realmente... Vocês só. Rodrigo, eu sou do Tribunal de Contas do Distrito Federal, bibliotecário do Tribunal de Contas. E que a gente realmente vê a união de todos, a vontade de a gente melhorar a questão da jurisprudência. E a gente entende, até falar aqui com os sócios do setor de jurisprudência do Tribunal de Contas, a criação de sistemas que possam ajudar na recuperação da informação. Hoje nós temos uma realidade um tanto quanto distorcida na questão de você recuperar essa informação. Hoje nós preocupamos apenas com a inclusão de dados e sem a questão do estudo da recuperação dessa informação. E isso é muito importante, a gente discuta nessas reuniões, a gente tudo da possibilidade da gente unificar a forma de inclusão desses dados, né? Da gente padronizar a forma de inclusão dessa informação, que é muito importante para a gente. Mais alguém? Quer falar? Bom dia a todos, meu nome é George,
sou do Tribunal de Contas de Santa Catarina, sou coordenador de jurisprudência de lá. Só complementando, então, as falas dos colegas, do conselheiro João Antônio, nós estamos vivendo um momento de modificação da cultura jurídica. E os tribunais de contas não estão alheios a isso. Isso passa pelos órgãos jurisdicionais do Poder Judiciário, mas os tribunais de contas estão tomando providências e assumindo um papel de grande relevância também para participar desse movimento de pontuação de precedentes, de dar maior previsibilidade ao ordenamento jurídico, e isso se faz através da jurisprudência, como tem salientado através dos princípios da isonomia e da segurança jurídica. Essa pontuação ao sistema de precedentes, claro que não significa a adoção do sistema norte-americano, mas simplesmente um maior cuidado com a nossa jurisprudência. E o que é a jurisprudência? A tendência de um determinado tribunal julgar num determinado sentido, ou seja, a tendência exegética daquele tribunal sobre aquela matéria. O Poder Judiciário vem enfrentando problemas, e nós também, tribunais de contas também, no sentido de celeridade processual, de algumas questões relacionadas a alguns princípios constitucionais aplicáveis aos tribunais de contas também. A partir de 2004, com a emenda constitucional 45, começou-se a dar maior valor à jurisprudência através da criação das súmulas vinculantes do Supremo Tribunal Federal. Muito criticado no início, por citar com severas críticas, informando que haveria uma galvanização das decisões, que os precedentes seriam vinculativos e, portanto, não poderiam mais ser modificados. E isso, claro, após as críticas, hoje em dia a gente já viu que não assusta tanto. Em 2008, houve um aumento nessa questão com a adoção dos precedentes em resolução de recursos especial e extraordinário repetitivos, que também passaram a ganhar uma força vinculativa, uma força normativa, devendo ser observados pelos demais órgãos do Poder Judiciário. Atualmente, nós estamos vivendo num período de vacatio legis do novo CPC, e isso é importante, que vai ser trabalhado durante esse encontro. Esses mecanismos, o que vai refletir para os tribunais de contas? Quais são os principais reflexos dessa mudança de cultura jurídica, de adoção, de criação de um microsistema de precedentes, trazendo no artigo 926, 927 do novo CPC, e que aí acabam trazendo grandes reflexos, pela criação de procedimentos como do incidente de demandas repetitivas e as funções de competência, que tem força normativa e que devem ser observados obrigatoriamente pelos juízes articulados aos tribunais que exalaram esses precedentes. Isso tudo, claro, está também, como se trata de uma mudança, também é objeto de severas críticas atualmente, mas ano que vem, dia 18 de março, estamos inaugurando então a entrada em vigor do novo CPC, um novo momento processual. E isso faz parte de um movimento do Poder Judiciário, mas os tribunais de contas, a gente às vezes não se deu conta que nós já adotamos isso. Nós já temos muitos procedimentos que já têm força vinculativa. Nós já temos, a maioria dos tribunais, se não todos, já possuem um procedimento de, por exemplo, de resposta a consultas, que tem força normativa, que passa por um procedimento, um processo próprio, um fórum qualificado, e que na análise do direito de tese acaba firmando um precedente com caráter normativo. Alguns tribunais chamam isso de prejulgados, outros de decisões de consultas, outros de resoluções. Enfim, cada tribunal de contas acaba trazendo, de uma forma, acaba trazendo uma nomenclatura diferenciada. E isso, para falar da mesma coisa, possui decisões que possuem a mesma natureza jurídica, ou seja, são iguais. Podem ser agrupadas para pesquisa de forma conjunta. E isso
veio desde o primeiro juiz do TC, quando a gente lançou um desafio de pararmos de tomar atitudes individualistas, parar de vermos os tribunais de contas como ilhas isoladas e começar a trabalhar em rede, uma rede integrada da jurisprudência dos tribunais de contas. Posteriormente foi criado o Comitê de Processualística sobre Jurisprudência do Instituto Rui Barbosa, do qual tenho a honra de fazer parte, e lá se discutiu várias medidas das quais poderiam facilitar, quais seriam os mecanismos que a gente poderia fazer para alcançar esse objetivo. E lá observamos muitas dificuldades, dentre as quais a questão somente da nomenclatura. Cada regimento interno, cada lei orgânica traz os legitimados para consulta e tal, mas só a nomenclatura já é um problema que às vezes temos tribunais que têm para ajudar, outros não, para julgar a resposta à consulta, ou não, ou se aproxima a súmula. Então, para a gente, como é que a gente faria para futuramente, isso é uma questão que nós vamos acabar nos deparando, como fazer para agrupar, como fazer para classificar as decisões. Quando eu quiser saber sobre uma determinada situação específica, por exemplo, uma aposentadoria especial do professor, há decisões com força normativa, tribunais de contas agrupadas todas de uma mesma forma. Para isso, surgiu a ideia de elaboração de um diagnóstico da processualística dos tribunais de contas, que vai ser objeto de conversa futura, logo em seguida. Então, só para contextualizar os senhores, que nós estamos passando por um momento histórico e não estamos alheios a isso, nós estamos participando ativamente e dando a nossa contribuição. Tudo bem. Olá, qual é o seu nome? É o último, porque senão vamos entrar no atrapalhar o próximo palestrante. Bom dia, temos o Tribunal de Contas de Juízes do Estado da Bahia. Parabéns por excelentes palestras. Há muito tempo não ouvi tanta clareza, cheio de erro, para o Augustinho bem colocados. Ao senhor, tem um ensinamento nos chaves. Eu venho do tempo da justiça, eu sou de uma justiça, participei dessa parte toda da transparência da criação do processo eleitoral. Percebo também que na área de jurisprudência, nós encontramos dificuldades para a extração dos dados, de metadados. Nós não conseguimos absorver isso. Processos tecnológicos têm que andar casado com a área de jurisprudência. E não a tecnologia impor a jurisprudência física. Mas, ao mesmo tempo, nós temos que aprender a extrair isso. Nós não precisamos para a sociedade, como o senhor falou, para portar a transparência. Aproveito e seja presidente Sebastião está aqui para fazer este encontro em parceria, em conjunto com a área tecnológica, para que a gente ouça melhor. Eu sou diretor de tecnologia. Nós conseguimos sair do outro lado porque aprendi com vocês. Mas se não fizermos isso casar, nós não avançaremos com a rapidez que a sociedade nos exige. Infelizmente, essa é só uma prévia do que vai ser será debate nesses dois dias. É exatamente essa a questão. Você vê como eles fazem aqui no tribunal, coloca muito essa. O controle externo dissociado hoje da tecnologia, o aperfeiçoamento do trabalho de TI, é um controle externo para o tempo e não responde aos desafios dos dias atuais. Mas eu quero então encerrar aqui essa minha introdução ao debate, digamos assim, né, dos temas que virão, né, nesses dois dias, dizendo que foi um prazer enorme para essa manhã. Você, espero ter contribuído um pouco com essa ideia do direito não dogmático, que nós temos um problema na sociedade brasileira, porque os profissionais de direito são preparados nas nossas faculdades para atuação no dia a dia, para a dogmática jurídica. Mas eles se afastam da teoria geral e da filosofia do direito, de pensar o direito de maneira mais ampla. Acontece que cada vez mais o dinamismo do direito
direito numa sociedade democrática exige dos operadores do direito uma visão mais ampla do que é o direito. Não da interpretação da norma, norma fácil, simplesmente, mas de uma interpretação mais ampla das normas do direito. Então, eu me esforcei para fazer essa junção do cotidiano nosso, a necessidade da jurisprudência, com essa visão mais ampla do ordenamento jurídico do Brasil e como é que nós vamos inserir a disputa que se vai em conta do futuro, do futuro das normas jurídicas do país. E mais, deixo aqui, Sebastião, demais conselheiros que estão presentes, desafio. Nós não podemos entender aquilo que está na Constituição de atribuição do Tribunal como algo consolidado e ponto. Nós temos que fazer a disputa do aperfeiçoamento dos tribunais. Fazer a disputa, como eu disse na minha introdução, já que o direito do país vale, que está na regra, é o direito escrito, nós temos que nos articular, e o nosso Congresso com esse papel, para aperfeiçoar cada vez mais o papel do controle externo no ordenamento jurídico brasileiro. E fazer essa boa disputa. E se os tribunais continuarem agindo cada um no seu estado, ou no caso, o TCU e os dois tribunais e municípios que existem no país, cada um isoladamente, nós não vamos responder esse desafio. Tem que preparar os tribunais de contas, não para chegar depois do dinheiro no ralo, mas para uma ação proativa, para o controle externo preventivo. Esse é o desafio maior dos tribunais. E, infelizmente, os tribunais de contas, pelo menos partindo da experiência cotidiana minha, não estão preparados para essa boa disputa no país, que é fazer com que o controle externo preventivo ganhe uma dimensão cada vez maior, para a gente chegar antes do dinheiro no ralo, porque depois não adianta dizer, mas foi errado. Então, essa questão é fundamental. E isso implica uma disputa, tanto na sociedade, quanto uma disputa para aperfeiçoar as normas jurídicas, constitucionais e infraconstitucionais que versam sobre os tribunais de contas, para que nós possamos, no direito, ter instrumentos cada vez mais eficazes da boa disputa do controle externo. E o controle externo tem que se fazer presente na disputa, não política partidária, mas na disputa política da sociedade, no sentido de demonstrar para a sociedade a importância do controle externo. Ou façamos isso, ou seremos atropelados pelo dinamismo da sociedade democrática. Esta é uma questão fundamental. Então, deixo aqui essa mensagem. Muito obrigado. E vamos passar para os nossos palestrantes. Muito obrigado, Sebastião. Agradecemos a participação do conselheiro João Antônio da Silva Filho, que contribui de sobremaneira para o processo do evento. E convidamos o conselheiro Sebastião Alberto Ramos de Castro, presidente do IBE, Estúdio do Barbosa, para fazer entrega do certificado ao palestrante. Eu vou só quebrar o protocolo aqui. Antes de eu entregar ao João Antônio o seu certificado, eu queria chamar a Giovana. O Túlio chegou? Vem cá. Som do nosso comitê, para ficar bastante claro, até de modo emblemático, essa necessidade fundamental para aquilo que vocês são, a gente poder caminhar na jurisprudência, é essencial que membros e servidores estejam emanados no mesmo ideal. Eu quero compartilhar com a Giovanni Curto, nossa presidente de Gerais, e para integrar ainda mais a política, eu queria chamar o Anderson, que aqui eu fui nomeado pelos conselheiros para coordenar esse processo de jurisprudência em nome do colegiado. E o Anderson é o nosso coordenador, que a partir de então, a partir de hoje, passa a representar o Tribunal de Contas no comitê. Seja bem-vindo, Anderson. Obrigado, reforçar o time. Bom, então nós vamos aqui nós todos, né, entregar ao conselheiro João Antônio.
mas sem antes não destacar a importância da sua fala. A gente é muito preciso. Todos nós temos um trabalho de conscientização muito grande, e os tribunais de contas têm que ter essa visão de empoderamento do cidadão. E se nós não formos reconhecidos pela sociedade, nós não vamos chegar no lugar de estar que a Constituição nos deu. O ministro Aires Brito tem sempre dito isso. A Constituição deu para os tribunais de contas todo o instrumental para fazer um bom trabalho. É preciso que faça. E você resumiu muito bem. É exatamente essa questão de empoderar o cidadão e de ter a sociedade como destinatário do nosso serviço. Né? Então vamos todos nós aqui entregados aí. Instrumentos de divulgação do pensamento das pessoas para uma aproximação da sociedade.